Minha mensagem para o Dia da Mulher. A mulher tem que ser a luz que ilumina a humanidade. Ter muita fé. Viver de acordo com a verdade. O seu corpo foi feito para amar. Suas mãos para ajudar. Seus olhos para transmitir muito amor. Vivendo um caminho liberta da dor. Seguindo sempre em frente, cheia de alegria, com sabedoria, fazendo surgir o bem, o belo e o infinito, numa era em que o amor deve ser fortalecido. Um abraço a todas. Muito obrigada. Gratidão.